Ei, Bento. Funciona aí pra nós ver? Funciona, bicho, pra eu ver. Se ela vai correr rápido. Eu vi que você tava meio. Ela veio batendo agora. Funciona aí pra ver. Eu mesmo lá. Vamos ver o que vai dar. Você está se ajeitando por lá. Tá vendo aí? Ó. Eu comprei tudo na moto, mas já Eu não disse que ela tá batendo? Acelera, velho. Ei! Olha aí, pegou? Ih, rapaz, o barulho também tá grande, Bento. Até agora, Bento. Eu vou enterrar. Vê, rapaz. Ah, Bento, desliga aí. Rapaz, não dá Esse barulho vem da biela, Bento. Vem da biela. Ela tá tic. Tá, vem da biela, Bento. Vem da biela, Bento. Funcionou, Beto. Você é um cabelo. Eu não ando com 40 quilos, não, Bento. Eu tô de 20. Depois o cara vai montar ela, não Não, sabe? eu vi, amor. Olha aí. Não, mas eu tava assim, não. Uma moto nova dessa. Vou abrir o motor. Pra tu ver a coisa. É um motor de a gás? Tá vendo aí, Batendo Beto? na enxada. Bora abrir o motor aqui. Não. Como é que o senhor Ricardo tá? Foi. Bora, senhor Ricardo. Aqui. Não tá. Trocando. Rapaz, a moto tava assim, não. Funciona pra ver de novo. Funciona. Três vezes. Tá com dinheiro, não? Esse pedestal aí, Ah, vai três vezes. Vai, Beto, pra ver, vai. abriu, apanhou. Aquela lã fica boa. Mas essa frente Acelera. Não tava assim, não. Vamos morrer dessa moto. Tava assim. Trocando aqui. E agora? Essa na minha unha, ela dura 100 anos. Aqui é a biela, se você essa é a biela. É uma coisa aí. É a biela, eu acho que é a biela. Não tá assim, não. Tá assim, não. A conta de Não, comando. quando a moto agora tem que levar ela daqui e pôr pra rua direto. Ele leva pra rua. Ele leva pra rua. Ele leva pra rua. Mais perto pra lá. Agora tem um cordão, tem uma corrida. Mais pra perto, pra pegar a voz. Rapaz, a moto tá o jeito. Beto, Beto. Eu disse a tu quando ele ia subir ali, eu vi. Não, não tá Mas você não prestou atenção. O que é que o motor agora? Funciona ela assim, funciona. Você só o Beto perfeito. Vai tu, Beto. Vai, Beto. Não quero ver se ela ali. Oh, não, eu vou pulir mais. Não, eu vi. Aí, Beto. Ei, a boca tá fazendo o jeito do barrão. Não, você veio subindo ali, eu percebi. Vamos trocar na minha ou vamos trocar um pra frente? Vamos trocar mais isso aí. Vamos trocar mais eu? Vai numa boa. Agora, vamos passar pra frente, tá com outra. A moto 2020, desse jeito, rapaz. 2 anos de uso. Só vai. 2 anos de uso. Anda no 2 anos de uso, 2 anos na de uso. placa. 2 anos de uso, a moto tem. Faz barulho? Vamos lá pra oficina. Foi um cabo buliu e era. Não tem como não. Não tem como não. Não, rapaz, a moto pegou o jeito de um barrão. Uma placa. Eu vi. Se fosse ela minha filha, eu era Eu moço. vi, rapaz, eu vi. Ei, Beto, A zoada. ela tá se passando. Tá não. Rapaz, essa moto. Cabo buliu uma coisa aqui. Você manda abrir Vamos ela. funcionar ela, Beto. Vamos funcionar ela pra isso. Você manda abrir pra Rapaz, tá o jeito de um barrão. Vai ter que mandar abrir pra Bota ele. esse celular um pra cá. barrão. Eu vou Vai mandar funcionar abrir pra pra ele, ver. não sabe não que Liga aí.
Se ela tá possível. Vê? Pega. Vai bem, vai ser. É bacana ali. Eu amo. É ali, rapaz, batendo. Aí a professora namora. É o quê? Vai ver com esse vídeo. É isso, Qual batendo. com esse vídeo aí, Hein, velho? Beto? Pela mula. Hein, Beto? Não foi um negócio aqui? Ah, pô. É, por causa da experiência. O quê? Se bater na gente, a cabeça é agora. Bater. Você não deu pra trás assim. Quem tava batendo era eu, rapaz. Ele é de tu. Rapaz, que homem. Nada, esse jeito Fazer com esse vídeo, fazer o que com esse vídeo, fazer o que com esse Vai vídeo? fazer o que com esse vídeo, Beto? Compartilhar, Patiar e Escrever no vídeo. Inscrever no vídeo e dar o like dá o lado. mandar pra frente. Mas acaba sorrindo. e visualizar, né? Mas rapaz, E vamos lá, né, Beto? vamos lá. Vamos lá, Beto. Vamos lá. Você que não dá essa da Oi, nem aí. Ai, cara, você.